Estamos chegando agora no Castelo do Royer, uma casa elegante de uma pessoa rica e que... Caralho, o quê? Teleporte, teleporta pra casa, teleporta pra casa. Hotel, go to the hotel, go to the hotel. Hotel. Richards, continua aí, Richards. Eu tô aqui, filho. Tu não vai morrer, Richards. Eu tô aqui, Richards. Puta que pariu! Seu ovo desgraçado, o que que você fez?